O vídeo de hoje é... os ingredientes vai ser cola, o principal é corante, hermetíssimo, eu tô usando tinta de tecido, talco, se você quiser acrescentar, água boricada, que é o ativador, e bicarbonato, detergente, se você quiser acrescentar, e hidratante, certo? E vou fazer aqui na mesa, certo? A quantidade de cola vai ser a quantidade da sua slime. Oh, Jesus! Ai, Jesus! Vai ser a quantidade da sua slime, ok? Gente, lembrando que esses produtos não viu, que tem que ajuda de uma... Mas se você quiser fazer um potinho, e agora eu vou botar eu já botei o detergente. Comer a gata. Ó, você vai botar o creme. Aqui, ó. Creme para não grudar. E o talco. Certo? Quer saber? Gente do céu. Escolhi só. E ó, olha essa cor, gente. É um comeu cereja. Gente, como assim? Jesus! E agora? O que é isso? Não sei agora. Lembrando que esses ingredientes não é para colocar na boca. Aqui tem um responsável, certo? Gente, ó. Desculpa pelo barulho. Ó, tá muito, ó. Ai, gente, minha primeira slime. Gente, eu não sei, minha primeira slime. Só pesquisei que pode botar assim água boricada, mas o verdadeiro ativador dela é bórax. Que já... Gente, ela tipo despedaça um pouquinho, mas
gente, eu tô gravando esse vídeo sozinha. E não tem ninguém pra me ajudar. Ó. Ai, gente, eu nunca tinha tocado no negócio, ó. Eu já peguei o sítio. Certo, gente? Depois eu tenho que ensinar como fazer slime gloss, certo? Já tá no meu braço. Daqui a pouco eu volto. Gente, ó, ela ficou super, ó, esticável. E a meta de inscrito vai ser 30 inscritos. E a meta de like é 100 likes. Tá bom pra vocês? Pra quem tem uns inscritos, né? Gente do céu, Pai Nosso. Gente, eu só tinha brincado ainda na casa da minha escola, da minha prima de slime. É por isso que eu já peguei o jeito. Eu acho que eu vou botar mais um pouquinho de cor nela. Muito clarinha. Adicionar mais um pouquinho de cor. Uma cor. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. Que sinal, carinha, cor. Ó, é na tela só pra ver azul, ó. Ó. Gente, pra quem, ó. Botou o talco todo. Gente, olha esse slime velho. Lembrando que na meta de 30 inscritos vai lançar uma coisa. Ai, Jesus. Ai, Jesus do céu. Deixa eu botar bastante recadura. Mas ainda... Pera, deixa eu ver se eu vou publicar todinha no meu nome. Olha o estado da minha mão. Gente, ela ficou super, ó. Ela tá fazendo um pouquinho clique, ó. Ó, mas tá, ó. Né? Super pessoal. É, gente, ela tá muito gostosa. E terem 30 inscritos, ou 40, ou 50, 90, 100 mil cada tonelada de tinta. Essa lá tá muito gostoso. Eu vou fazer uma música. Um clipe, na verdade. Eu mesmo que vou gravar. Certo?
Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. E tchau!